JD, aqui é o professor Ricardo Andrade. Quero agradecer você mais uma vez estar junto com a gente aqui nos nossos espetáculos de final de ano. Agradecer primeiro o espetáculo de dança de rua infantil interativa que você esteve presente, foi muito maravilhoso. Foram 5 projetos de dança interativa que participaram da nossa conclusão do ano e foi a Escola Maluca. Aqui no nosso espetáculo do Lamba Rua. São 19 anos já fazendo sucesso com a Zumba, eu e o professor Eric Rato, e hoje nós estamos apresentando o Cruzeiro Lamba Rua. São 6 noites também dentro de um cruzeiro com as nossas turmas de Zumba da Baixada Santista. Obrigado pelo carinho mais uma vez e tamo junto sempre, hein? É isso aí, programa JB, obrigado, mais uma presença, esse é o nosso espetáculo do Cruzeiro do Lamba Rua. A gente está fazendo 19 anos de história. JB, obrigado pela presença. Você que está aí na sua casa, vendo o programa, ano que vem, venha fazer aula comigo, professor Eric Rato, professor Ricardo Andrade, do nosso projeto. Lamba Rua, 19 anos, programa JB, vem que é sucesso.